E galera, beleza? Falando Lego, estou trazendo mais um vídeo, dessa vez mais um vídeo de Em Busca da Ovelha. E galera, eu vou mostrar aqui o meu elfo que eu ganhei por causa do vídeo de Natal. Ele é o Vander Valdoilson. Vander Valdoilson, porque esse é um nome muito bom, cara. Vander Valdoilson, olá. O mais legal é que eu posso virar um villager. What the fuck? Eu posso virar um villager. Agora sou um villager. E o Vander Valdoilson é o meu filho. Então vamos para a primeira partida logo, já que meu filho é o Vander Valdoilson. Meu Deus, esse nome é muito bom. Parabéns. Pronto, galera, vamos para a primeira partida aqui. E só tem três pessoas, isso é uma coisa muito boa. Porque a gente tem mais chances de ganhar, não é? Bem, os caras estão. O cara tá invisível aqui, mas isso é normal, eu descobri isso. E o cara tá até AFK, mano. Tem três pessoas e uma tá AFK. O internet também parece que tá AFK. Pronto. O cara tá AFK mesmo. Ok, First Blood no AFK. Mano, só tem eu contra esse cara, é sério. Já no começo assim, já começou com três pessoas, uma já tá AFK. É isso. Vou ter que os grátis dele. O grátis. Né? Faz sentido. YOLO! Toma essa, velho. Vem, volta aqui. Volta aqui, velho. Volta. Tacaram um hook na cara, mano. Nossa, double combo, combo, combo. Esse cara aí tá muito easy, mano. Meu Deus, velho. Essa partida vai ser a partida mais easy da história. Ó, já uma coisa pro título do vídeo. Porque não tem como eu perder essa partida. Entra assim o hackmaster.com, né? Entrou o cara do hack.com aqui. Hack.com. Ele mata todo mundo assim, em um hit e eu morro, né? Se ele mata todo mundo, eu morro, né? Isso é meio óbvio. Véi, você não morre nunca? Nossa! Ganhar! Vou ganhar de 4 a 0 no primeiro vídeo. Quer dizer, na primeira partida. Galera, isso não foi a primeira partida, mas é a primeira que eu ganhei. Que é o que eu vou ganhar, provavelmente, né? Porque eu faço parte do mundo. Meu céu, pronto, ganhei. Cara, eu ganhei com 4 vidas. Véi, a primeira partida com 4 vidas. Isso foi épico. Então vamos pra próxima. Ok, galera, vamos pra mais uma partida aqui. Bora lá, cara. Eu tô no mesmo negócio do anterior. E, pera, tem um Sander. Sander 537 e um Sander e HB. Tá meio estranho. Tem dois Sanders. Na minha partida eu nunca vi ninguém com Nick Sander. Eu tô no mesmo server que anterior, só que não tem ninguém da mesma partida anterior. Eu gosto de subir aqui em cima porque subir ali embaixo é difícil, né? Não, eu gosto de subir aqui em. Eu gosto de subir em cima deste prédio. Eu gosto de subir neste prédio porque eu pulo lá de cima e quanto mais alto eu pular com esse poder aqui, mais dano eu dou. Nossa, mano. Você viu isso? Eu girei ali e já tirei o negócio e matei, mano. Mas tô com 4 vidas ainda. Isso é uma coisa extremamente boa. Bora lá, matei esse cara. Olha. Para de tacar esses bagulho em mim, mano. Isso é sacanagem, viu? Isso aqui é sacanagem, viu? Eu puta botão de sacanagem, viu? Nossa, eu matei ele. Eu pulei, dei um super pulo, dei um hit nele por pouco e matei. Eu não sei como aquele hit matou ele, mas tudo bem. Tudo bem, né? Eu dei um hit super aleatório nele e matei. Tá bom, obrigado por deixar eu matar você tão facilmente. Volte sempre. No caso, agora, se você voltar sempre, é tudo. Meu Deus, eu caí um raio aqui. Não sei se deu pra ouvir. Aqui não chove nunca, mano. Aqui parece o lugar que mais fica nublado e menos chove, mano. Porque aqui fica nublado todo dia. E não tá chovendo. E não chove nenhum dia. É muito zoado aqui.
Eu não vou falar onde eu moro, porque é um segredo. Morre logo, velho. Caramba, mano. Ganhei com 4 vidas de novo. Caramba, velho. Velho, eu vou colocar... Cara, se eu ganhar mais uma vez com 4 vidas, eu vou colocar só partidas de 4 vidas nesse vídeo. Vou colocar... Meu Deus, cara. Que sorte. Ok, vamos para mais uma partida. Eu vou falar aqui que eu tô... Que eu tô gravando pra... Pra ver a reação das pessoas. Eu falei que eu tô gravando antes de qualquer coisa. Porque geralmente quando alguém fala que tá gravando, quer dizer que tem algum hack, mano. Pelo menos eu geralmente só falo que eu tô gravando quando não tem algum hack, assim. E quando eu tô gravando de verdade, né? Morre, Tommy Craft. Por que Tommy Craft, cara? Você joga Minecraft? Por que você joga Minecraft, cara? Minecraft não é um jogo bom. Vamos ver isso aí. Morre, oh boy! Oh boy! Nossa, pior que ele morreu mesmo. Pior que é o poder do oh boy. No caso não é o poder dele porque ele morreu, né? Mas é o poder de falar o nome dele. Nossa, que é isso, cara? É um knockback através da parede. Esse é algum poder dele. Knockback através da parede. Vamos ver. Ai meu Deus! Eu dei o knockback através da parede de novo. Só que dessa vez não foi através da parede. Só que foi igual. Véi, eu não acredito. Não é possível que eu vou ganhar partida pela terceira vez. O Oboy ganhou, o Oboy perdeu já, o Oboy já perdeu. Tommy Craft vai morrer? Ah não, mano. Ah não, pensei que os dois caras fossem esqueletos do Nether, só que na verdade era a cópia dele. Mano, só tem eu esqueleto normal com 2 vidas, mano. Como assim, velho? Com 4 vidas de novo. Mano, 2 partidas. Não. Se eu ganhar essa partida com 4 vidas, velho. Eu tô gravando as partidas seguidas, mano. A partida anterior, no caso. Eu tô no mesmo server até que a partida anterior. Dá até pra mostrar. Até fala qual server que é. Se eu conseguir... Eu coloco na edição. Véi, eu ganhei com 4 vidas de novo. Falou. Tô indo embora da vida. Falou. Bem, galera, esse vídeo foi por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi, com certeza, o melhor vídeo de Em Busca da Ovelha. Eu ganhei... Mano, eu não acredito. Eu vou colocar aqui os meus óculos. Deal with it. Porque, deal with it. Ganhei as 3 partidas com 4 vidas. Cara, eu não sei. Mas só avisando, eu não ganhei essas 3 partidas seguidas, ok? Eu ganhei uma parte... Eu ganhei uma partida, ganhei 4x1, a primeira partida. Eu joguei uma, ganhei de 3, que eu não coloquei no vídeo. E uma de... Daí eu joguei as outras 2 seguidas, ok? Então, bem, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vou chamar aqui um amigo ele que me deu sorte. Que é o Vander Valdo Wilson. Meu Deus, Vander Valdo Wilson, cara, eu vou até... Eu sou até o pai dele, você pode ver aqui, eu posso virar um villager, eu viro o pai dele. E, cara, Vander Valdo Wilson, você me deu sorte. Parabéns, Vander Valdo Wilson, seu nome é muito legal, cara. E bem, seja ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. E falou!